Martin, seja bem-vindo ao meu canal de React. Vamos a mais uma sugestão. A sugestão é Surma Punha, se inscreve. Faz bem, o mundo passa em cima da cabeça. Fomos algo e de ninguém. As coisas voltam aos seus sítios, como se estivesse tudo igual. Somos loucura e ódio, tudo isso é normal. Esta guerra toda, afinal, é por quem? De que lado é que estou? Se sou eu que não estou bem. Então é gostoso essa coisa de ouvir uma canção que não é comum. E como ela mexe nos nossos sentidos, né? Então, eu amei essa canção. Então, muito obrigada pela sugestão. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo.